você passa para essa comissão, acabou isso. Se avisar essas assim. Então, eu posso avisar a estiver assinando isso aí. Agora, eu concordo com o Lilson falando da questão de logística e tal. Concordo isso aí. Só que o loteamento vazio também paga imposto. Opa, bem lembrado. Né? Assim, então, se paga imposto, tem direito à limpeza, tudo quanto é coisa que qualquer outro bairro tem. Tem taxa de iluminação. Inclusive, mas se não tem gente morando, tem menos lixo. É mais fácil limpar, mais rápido. Precisa de menos funcionários. Custo-benefício bom. Entendeu? Agora, se o valor que está sendo cobrado não está pagando o bebido, não é uma questão gerencial. Correto. Não é uma questão de fazer ou não fazer o loteamento. É uma questão de gerenciamento de custo. Como você tem na sua casa, o senhor tem como qualquer um daqui tem. Se eu ganho 10 e gasto 11, alguma coisa está errada. Então eu tenho que gastar ali no mínimo 13, 14. Então tem que ser revisto esses impostos que é cobrado no município. Para ver se isso aí é imposto para fazer graça ou para geralmente gerenciar. Uma coisa que tem que ser. Então eu não sei. A questão não seria no plano diretor, mas uma coisa que eu acho que tem que pôr, até o Rodrigo falou sobre isso uma vez, eu também tinha falado. É o loteamento que não tem terreno vendido, quem tem que pagar energia é o dono do loteamento. Claro. Ou é o procurador, ele põe lá a luz, a prefeitura paga. Ou a paga. Né? Então enquanto ele estiver recolhendo o PTU, ele que paga. Você quer ver o que é bom senso? Uma parte eu desisti, e já tem posteamento e tinha lâmpadas. Eu fui na Copel, fiz um requerimento e pedi para tirar. Eu, bom senso. Então tem que ir, uma cartilha leva o cara a ter bom senso. Pô, nessa questão do parcelamento, a gente tem que ver todas essas questões. A questão do esgoto também, que é outro problema, o ambientalista aqui. Nós temos que ver essa questão da ocupação. Aí, os impostos. E também, caso, em alguns casos, é possível aplicar o progressivo também. Sim. O imposto progressivo. Mas temos em alguns casos, é. O imposto progressivo, ele só entra numa área que a prefeitura fez um registro. Vamos dizer que precisou fazer uma ponte para pegar o outro loteamento de lateral. A prefeitura fez um plano. A prefeitura fez um plano de acesso, melhoria, etc. E nessa área ele aplica o imposto progressivo. Não é geral. Não pode ser. Geral não. Porque ele é extrafiscal. Então pode ser isso. Você tem que fazer uma ponte. Lá tem vários lotes, loteamentos lá, e tudo vale. Você faz a ponte, monta um projeto único. Aprova na Câmara Municipal e entra com o imposto progressivo. Professor, outra coisa, professor. O loteamento que já dá não passa pelos vereadores. Não passa pela Câmara. O loteamento? Sim. Não, não vai. Mas passa por todos os departamentos. Engraçado? Por todos os departamentos. É, não passa pela Câmara. Mas passa. Passa por todos. O que o prefeito fala? É a besteira e às vezes não é besteira. Dizem que quando passaram pela Câmara, cada vereador queria um lote. Mas passa, por que eu estou dizendo isso? Passa por todos os departamentos. E cada departamento tem que ser muito sabido. O ambiental, não, eu quero montar aqui, pera um pouquinho. O Sanepar, é viável que ele faça a rede de esgoto e esgote onde? É. Ah, não tem como, senhor, tá ótimo. Ó, para você, Cruz. Cruz. Acabou. É isso. É só uma questão de botar os departamentos para funcionar. Mas nós seremos departamento, a gente diz, né? Quando ele está rodando tudo. Tem isso, vai ser. É que nós olhamos só a nossa legislação aqui. Esquecemos da legislação federal. Aqui todo mundo quer fazer loteamento da seguinte maneira.
a maior densidade possível e a menor, a rua mais estreita e a menor parte para presidente. E a praça lá no fundo. Lá no fundo. Serviço público? Não, isso aí não precisa. Só que eles esquecem que lá na legislação federal, inclusive foi modificada, está dizendo que essa parte é proporcional à densidade. Se a densidade é maior, ele não vai deixar 35%, ele vai deixar mais. Se a densidade é menor, ele vai deixar menos. Só que essa parte o pessoal esquece. Eles querem fazer o loteamento com a menor densidade possível. Acabou de fazer o loteamento e dividiu tudo no meio. Então, a briga aqui está esse detalhe. O pessoal está esquecendo que não é só a nossa legislação. Como você falou, nós temos 6766, lá está tudo explicadinho como deve ser feito. Então, mas essa parte não é atendida aqui. Essa área constitucional do município, do planejamento, deixa eu falar por isso. Hoje nós temos um monte de terreno. O pode vender, não pode conseguir, pode fazer praça, pode fazer praça, pode fazer um monte de coisa mesmo. Vai ter que na beira do rio? Se for lá na casa. Não, não deixa na beira do rio, não. Deixou-se. Deixou-se. Mas o Dito já trouxe os par de caboclinho aí, tá bom, vocês estão de verdinho. Pelo menos esse lado. Isso aí não tem como falar certo também. Mas tem muito dentro da água. Mas o João está aí. Na nossa legislação, diz que é o departamento que indica a onde é que vão ser os loteamentos. Não, mas isso aí não tem problema. Mas que indica onde é que vão ser as áreas do município. E se está lá, é porque os departamentos anteriores ficaram na beira do rio. Então, isso porque fica... senão, não é o fulano que chega aqui e fala que eu quero esse. É o departamento aí de obras é que diz. É aqui, aqui, aqui. Ó, a sala do departamento. A sala do departamento de obras. Esse aí é quem me deixou dessa água. Lá por agosto, até agosto, nós vamos construir o plano. Tudo isso aqui vai de agosto para frente. Viu? A questão do parque industrial, o que é legal, o que não é? Nós temos um problema aqui das indústrias querer terreno no município. Qual é o comportamento da dela assim? Nos mundos do município. É, acomodar, depois o município tem área, tem que cobrar. O que tem que ter uma justificativa. Ah, e ela tem razão. A prefeitura só pode doar o terreno para alguém se atende uma questão social. Essa social você pode transformar na questão econômica, desenvolvimento, geração de emprego. Mas não era. Você está perguntando se aquela questão não era o cara lá, né? É. Aquele terreno, ele era industrial. Quando foi feito lá, quando montou o terreno do prefeito Bastinho na época, era industrial. Depois o outro prefeito entrou e depois como residencial. E nós queremos lá já ter voltar ele. O ótimo, o João fez. Aí foi ver que tinha mudado a função do terreno. Agora ele precisa voltar a ser industrial. É mais complicado. Você sabe o que eu acho que aconteceu? Mas foi o cara, ele era industrial. Você sabe o que eu acho? Esse é que foi o mercado. Vocês vão mudar agora. Lá na época, o prefeito da época, o João, comprou um terreno lá na saída da cidade, que era para fazer em casa. O que aconteceu? Na época, ele recebeu uma verba residencial. Nós fizemos um desenho, pegamos uma topografia e tal, fizemos um desenho lá no Chalento. As duas primeiras quadras, porque nós tínhamos também que fazer uma perimetral. Isso até tem que mudar. Qual foi o nosso pensamento na época? Que nem o senhor falou, o cara tem que trabalhar para ter emprego. Agora, eu só vejo com a par fazer casa, não larga uma rua comercial. Não larga nada. As casas do Pogar não conseguem aumentar ela, é terrível. Né? O senhor já deve ter visto com a